indignant if your Congress were to remove an elected president under these conditions. So in Brazil, in the case that happened to me, without high crimes and misdemeanors, and according to the American Constitution, the three hypotheses foreseen in the American Constitution. I'm sure that in the case of Brazil, my impeachment was held up on very flimsy bases, budget and financial practice that were also carried out by previous presidents, by governors, by mayors. And this was happening at all times. That is, in all the previous terms to mine. These practices had never been considered crimes, had never been considered incorrect. And they were, in my case. The decision occurred, the whole decision occurred after the practice of what was accused as a crime. Two things. First, decrees. The first, the part related to these three decrees that were the basis of my impeachment, had to do with 0.15% of the primary expenses of the country at that time. Of this 0.15%, 98% of that was in the education sector, labor law, the Department of Justice, Department of Science and Technology. They retroactively decided that they something they decided after this to be able to use put those 0.15% in as irregular practices. People paid by the Bank of Brazil, it's even more flagrant, the injustice. This plan was based on a law from 1994. From 1994 until 2016, all presidents used this law. And what does this lay, what does this law say? That the presidents weren't interfering in the execution of the agricultural subsidies plans for Brazil. And besides that, since the presidents didn't interfere, it's scandalous. There's another reason. It's scandalous to say that the mere delay in payment of that difference in subsidies for to market interests would be considered an irregular loan from the Bank of Brazil to the Brazilian government. The auditors that looked at these facts did not consider these crimes. All of them said, all previous presidents, if this was considered a crime, all previous presidents would have to be accused of crimes too. So few people in Brazil, and I believe in the whole world, believe it, this procedure, and believe that there wasn't a real fragility in what was in the accusations laid up against me. What happened? I want to mention something that happened in the judgment in the trial of ex-President Clinton. One of the defenders said that it was a coup d'état was being done to him. And we could mention also a congressman cited by Robert Nigel. Let's see what this congressman said. He said the following. This, in fact, is a Republican coup d'état. The Republicans hide this radical, anarchical extremism and this pitiless vocabulary, distorting the Constitution and the rule of law. So with that, the weakness of the accusations they had, they decided to argue that it wasn't because of them that I'd been impeached. It was really a question related to the total fact of my actions. When you talk about all my actions as a whole, that can only be decided through an election, through a free and secret ballot, not on a the way it was in a system, in the presidential system. That's not the case in a parliamentary system, sure. But the coup d'etat was carried out for several reasons. These reasons, I believe they can be separated into two basic groups. The first group, which I don't think is the strategic reason, but is the more immediate one, has to do with the political survival of the leaders of the coup. They wanted, by means of the impeachment, to interrupt the investigations of corruption, which were already started to reach many of them.
they thought that since my government would not stop the investigations of Lava Jato, only they could do that if they can only do that if they took over the presidency. And with that conviction in mind, the political side of the coup worked out a way to impeach me. And so we have a symbolic piece here, the articulation of Romero Jucá, who said it's necessary to stop the bleeding before the investigations got to them. This public segment was made up of the principal political leaderships of the two parties, PSDB and PMDB, senators, congressmen, other smaller groups that were part of my group, my political coalition, ruling coalition. And there were other protagonists that were very had very strong interests, also participated. This wouldn't be enough to put together a coup d'etat of that scale in Brazil. Unfortunately, it's important to say that part of the media and part of the market participated in this process. What was the strongest interest that this segment had? The biggest interest they had, I believe, being able to move Brazil towards a neoliberal frame of organization, politically, economically. And this project had been interrupted. It had started in the presidency of Fernando Collor and had gone on in Fernando Henrique Cardoso's and was stopped when Lula took power. We had, through four consecutive elections, defeated the neoliberal project. And after our fourth victory, the victory itself created a conviction. Democracy was not favorable to changing the project that was implemented in Brazil. Therefore, they would need impeachment. They would need a coup d'etat. And what happened afterwards confirms that. None of the measures adopted by the current government were approved at the ballot box. We had put on the national agenda a project of economic development with income distribution and social inclusion. And social inclusion had involved all of the social and economic projects of the government. We also defended national sovereignty. And we had an agenda, a political agenda of multilateral cuts. We participated in the formation of the BRICS. We helped create the development bank for the BRICS. The coup d'etat was therefore a planned process. After my second victory at the end of 2014, it started to accelerate. And what happened? They took advantage of a point where economic activity deaccelerated, and they started creating a political crisis on top of that. This political crisis is characterized not just by the fact that 4 months after I was elected, they already started talking about impeachment. At the same time, they created the conditions within the National Congress for none of my proposals to be approved. In an irresponsible fashion, I believe, I think it was what they put together in Brazil, a very serious political crisis that, and still today, shows a great resilience, is very difficult to be overcome. And this caused a lot of uncertainty and a lot of backward movement in Brazil. The impeachment started being announced very early, and the distortion of facts has a very important role. The distortion of the facts on the part of the media, this distortion of the facts by the media created instability and creates now instability for the government that's in power now and is having a lot of trouble.
Among these distortions, I wanted to point out two. The first insists in saying that the crisis depends on excess costs and the financing, investment, and promotion of social programs. They call this gastança in Portuguese, exaggerated spending, saying that we drove the country into bankruptcy, and they want to cut all these. They keep doing that, and they still can't get out of the crisis. So the question that they have to answer today is, was the country really broke? Was Brazil really broke? I think the answer is emphatically no. The country is only broke when it can't pay its debts with foreign creditors, which is what happened recently in Europe, in a specific case, the case of Greece. When this happens, the creditors organize themselves, and they start demanding modifications in the macroeconomic policy of that country. In Brazil, in the past, the military government suffered due to their lack of payments on time to the Paris Club and the presence of the International Monetary Fund. And towards the end of Fernando Henrique Cardoso's country, the IMF imposed austerity measures because of the payment of the debt. I want to say that we changed that pattern. I was present next to President Lula when we paid off our IMF debt completely. Today, Brazil has reserves. They have international reserves of around 380 billion dollars. So that means that there is no way that anybody could say that we would not be able to pay our debts. So following the manual, if Brazil isn't broke, the government is broke then. That's what they're saying. And I say again also that the government isn't broke either, because it doesn't make sense to say that a government is broke. It only makes sense when the government cannot pay its debts, and that's not what is happening in Brazil. The Brazilian government can impose taxes and can contract debt. It doesn't have any limits that way. So if it's not Brazil, and if it's not the government that's broke, who is broke? Did the government have uncontrolled costs? No, that's not true either. If you look at the historic evolution of government expenditures in Brazil, on the contrary, we had recently, and towards the end of my government, we had a drop in the expansion of expenses and outlays, maybe in terms of the payroll. But even if there was an increase, where did that increase go? We increased basically in social transfers and public investment. And even in the public investments, the impact isn't on the budget. The impact of increased investment on that area is financial investment. So the biggest problem of the debt in Brazil, which we reduced drastically, by the way, in our first years in the government, in power, is not relative to the size of the debt. It is relative to the cost of the debt. We in Brazil have the highest interest rates, and at the two instances where they tried to reduce those, there was a sort of conflagration. But that's another case. That's another discussion, far more complex, I think. Far more necessary for the country. It's necessary that Brazil discuss why do you pay such high interest rates in Brazil. So, the Brazilian government lost control of expenditures, or didn't it? It's not true that expenditures grew explosively during my government. Expenditures did grow, but this growth of expenditures in my government, there is a certain reduction of it in the way that we spent the money. We didn't expand the expenses with custeio. We did increase our outlays for pensions and retirement accounts and Bolsa Família, and we also increased services in the
towards the beginning of 2014, it was sustainable because there was also a growth in the GDP and the public revenue. When do the expenditures lose sustainability? When the public revenue starts falling very rapidly, and it's still falling rapidly, public revenue. That's the most destabilizing factor of the financial situation in Brazil. Recently, we've had a deepening of the size of the debt, but the size of the debt is important in itself, the increase, because we saw when it fell to 36%, and the increase takes it to almost 70%. But there's a very serious, extremely serious factor, which is the interest rate that you pay in Brazil nowadays. Concept of uncontrolled costs and cutting costs explain why they chose, as a reason for the coup, the budget issue.
vai gastar. Para quem você vai gastar foi decidida agora por um Congresso que é questionável e por um governo ilegítimo. Então, há um problema seríssimo de legitimidade no que se refere a essa decisão do gasto. E eu queria lembrar que, para nós, brasileiros, a educação é fundamental por dois motivos. Ela é estratégica, é nosso passaporte para o futuro. Primeiro, porque é a única forma de tornar permanente a distribuição de renda. Não há outra forma. Para que não haja volta atrás, é necessário que você eleve a capacidade e a oferta de serviços educacionais para o povo brasileiro. E aí você melhora a renda, você vai melhorar salário, você vai melhorar emprego, vai qualificar a mão de obra. E por um segundo motivo, o Brasil precisa de desenvolver ciência, tecnologia e inovação. Educação é base de desenvolvimento da ciência básica, é fundamental para o desenvolvimento tecnológico e para a inovação. Essas duas questões nos levaram a criar o que nós chamávamos de passaporte para o futuro, que era o Fundo Social do Pré-Sal. 75% de todos os royalties e participações especiais iam para a educação. E isso era fundamental. Ora, quando se congela dessa forma o gasto, eu não posso contar só com o acréscimo do Fundo Social do Pré-Sal, considerando que eles mantenham. Eu não posso considerar. Eu tenho de ter uma base de crescimento. Nós tivemos, nos últimos anos, sempre um crescimento, a necessidade de conhecimento acima do básico, em torno de 30 a 40 bilhões de reais. Então, é inviável, é completamente inviável para o país ter uma política de restrição do crescimento real em saúde e educação. Atingirá, sobretudo, o conjunto da população brasileira. Não há como fugir desta constatação. A outra medida aprovada é a chamada terceirização. A terceirização, todo mundo sabe, precariza trabalho e reduz salário. Ela faz isso, é algo que acontece aqui, pode acontecer em qualquer lugar do mundo, precariza. Nós fazemos um cálculo que é uma queda de 30% no salário pago para um terceirizado em relação ao que é pago numa indústria. Isso está acontecendo aqui nos Estados Unidos, trabalho precário, pagamento salarial baixo. Além disso, estão desmantelando o sistema de proteção social. A reforma da Previdência, eu não quero discutir os detalhes da reforma. Tem um detalhe que é fundamental. Não há dúvida que há, quando há uma alteração demográfica num país, você tem de mudar as condições previdenciárias. Ninguém discute isso. Isso chama-se um ajuste. Outra coisa muito diferente é fazer aplicação, querer adotar um novo modelo. E aí no Brasil estão procurando construir um novo modelo. Em que ele está baseado? Está baseado no seguinte fato. Quando você exige tempo, idade mínima de 65 anos, mas tempo de contribuição de 49 anos, o que que acontece? Num país que tem, em média, 7 anos de informalidade, de desemprego e carteira não assinada. O que que acontece? Esses 49 anos aumentam para 56. Ah, impossível. Não, eu entendo perfeitamente, mas você há de entender que não me podem me chamar para falar e achar que eu posso falar tudo isso em meia hora. Não dá, não. Não, meu querido, eu faço a entrevista, mas deixa eu concluir. Eu faço entrevista sem menor problema, eu gostarei muito de fazer. Agora, também peço para vocês, eu fui presidente de um país. Eu fui empichada. Então, vocês me chamam aqui, quer que eu fale 10 minutos? Impossível. Impossível. Entendo perfeitamente, mas concluindo a minha parte, nós temos um problema seríssimo na reforma da Previdência. Porque a vigir a proposta, o tempo de contribuição mais os 7 anos dá 56 anos. Com quantos anos uma pessoa vai começar a trabalhar para ter aposentadoria integral? Com quanto? Faz a conta, 65 menos 56, 9 anos. 9 anos de idade, num país com a necessidade imensa de impedir que suas crianças e jovens
iniciem o trabalho, essa é a parte mais danosa da Previdência e que evidencia uma mudança de modelo. E essa mudança de modelo é uma mudança de um modelo absolutamente público hoje, que podia estar combinado com uma complementação privada, sem problema. Mas o que não é possível é substituir esse sistema público por um sistema inteiramente privado, que é o que acontece quando você torna inócuo a previdência pública, torna impossível a aposentação integral no Brasil. Então, nós temos todos esses elementos que são extremamente graves. Eu queria aqui responder uma pergunta. Por quê? Por quê? Por quê que houve o golpe? Como é que ele aconteceu? Eu acho importantíssima essa discussão. Aconteceu o golpe porque aproveitou-se de uma oportunidade, que era uma crise que estava em processo no mundo inteiro, mas no Brasil em especial, e se aproveitou dessa hipótese para quebrar as resistências e dar o golpe. Citando uma pessoa que é muito entendida em neoliberalismo, que foi o professor Milton Friedman, ele disse o seguinte: quando a crise acontece, as ações que são tomadas dependem das ideias que estão à disposição. O Brasil tinha várias ideias à disposição, entre elas a ponte para o futuro. Esta, eu acredito, é a nossa função primordial: desenvolver alternativas às políticas existentes, mantê-las em evidências acessíveis, até que o politicamente impossível se torne o politicamente inevitável. O politicamente impossível, por meio de eleições livres, era adotar esse tipo de proposta política. Agora, o politicamente inevitável foi absolutamente garantido pelo impeachment. Então, eu acho que nós chegamos a um ponto em que eu vou tentar agora reduzir bastante e tentar atender vocês na hora das perguntas. Mas eu quero falar uma coisa que eu acho muito importante: subestimar os fatores que nos conduziram à crise. Subestimaram os fatores, as causas econômicas da crise, obviamente a queda das commodities, a saída dos Estados Unidos do quantitative easing, a maior crise hídrica que ocorreu no Brasil e, sobretudo, subestimaram a crise política que eles mesmos tinham criado. Então, esse fator explica por que hoje o Brasil enfrenta uma instabilidade profunda. Não foi só devido ao fato de estarem adotando corte de gastos de forma que a economia não se recuperará. A anomia econômica no Brasil é generalizada. É necessário que haja demanda, é necessário que haja investimento. No Brasil, nos outros países pode ser diferente, mas no Brasil o investimento público sempre teve um papel. Não ter investimento público e ter redução de demanda é impossível a economia retomar. No que se refere à Lava Jato, o que nós estamos vendo é que, ao contrário, a Lava Jato não está, de maneira nenhuma, sendo possível de ser contida pelo atual governo. E eu quero esclarecer uma coisa. Eu quero esclarecer que o meu governo mandou para o Congresso algumas das mudanças legislativas que favoreceu a investigação de corrupção. Eu quero falar do Estatuto da Delação Premiada, que foi enviado com a Lei de Combate às Organizações Criminosas em 2013, e também com o fato de que agentes poderiam ser condenados como corruptores. No Brasil, até então, o mais forte da lei era condenar corruptos. Os corruptores tinham um estatuto um pouco mais frágil. Era previsto, mas era mais frágil. Bom, este fato é que viabiliza a existência da Lava Jato. Então, eu quero dizer o seguinte: nós jamais interferimos na condução da Lava Jato enquanto eu fui governo. Agora, isto não me impede de fazer críticas ao uso político e ideológico da Lava Jato. Isto eu não concordo. Eu não concordo com nenhum uso de lawfare, porque o uso de lawfare compromete direito de defesa. É outra questão. É muito possível a gente ter as vantagens
desse combate, mas não pode, em nome dessas vantagens, que é, de fato, reduzir a distorção do gasto público brasileiro destinado à corrupção, Caixa 2, etc., é muito possível fazer isso sem comprometer o sistema democrático no Brasil. Não é admissível juiz falar fora de processo. Em qualquer lugar do mundo, o juiz não pode ser amigo do julgado. Em qualquer lugar do mundo, não é possível qualquer forma de violação do direito de defesa. Eu vivi a democracia e vivi a ditadura. E vivi na carne a ditadura. Não passei na ditadura. Fiquei presa, sofri tortura. Sei perfeitamente como é que começa essa história. No Brasil e em países que têm uma democracia jovem como a brasileira, nós temos de garantir todos os combates, todos, com a democracia preservada. Ela é fundamental para nós. Ela é o lado certo da história. Isso, quem viveu este período de ditadura militar sabe perfeitamente bem. Eu sei a diferença entre o golpe parlamentar e a ditadura. Eu sei na carne qual é a diferença. E sei perfeitamente que é possível violar a democracia de dentro dela. Isso é algo que nós não podemos admitir no Brasil. E não podemos admitir em lugar nenhum do mundo. Esta tendência a criar cidadãos nus, sem a pele da cidadania, ou seja, tira do homem a pele da cidadania, você entra em processos autocráticos e de combate inadequado, ou pior, né? Combate violento às pessoas. A lei não pode substituir as armas. Ela não pode. Bom, eu quero dizer o seguinte. Eu acredito no Brasil. Eu acho. Diálogo é a gente falar o que pensa, não a gente falar o que esperam que a gente pensa. Diálogo é isso. O diálogo, às vezes, as pessoas não gostam dele. Isso não significa do que um lado está falando. Tem de escutar. Diálogo é isso. Não é escutar o que você acha que é a verdade. É você ser capaz de entender o que o outro diz e não ser tá dentro de uma camisa de força. Eu acho que o Brasil hoje tem um problema sério, que é o seguinte: nós temos de nos reencontrar no Brasil. Para nós nos reencontrarmos, não é diálogo a palavra, viu? É afirmação dos valores democráticos no Brasil. A palavra é isso. A democracia é muito maior que diálogo. A democracia implica em sistema jurídico. A democracia implica em direitos garantidos a todos, iguais. Implica em capacidade de negociar, implica na capacidade de conversar. Agora, quando você chega a um nível de restrição à democracia, que em alguns momentos nós chegamos, a gente tem de entender do ponto de vista da população. O que que acontece? Quando, primeiro, um país ou um governo não responde às demandas da população. O que acontece é que essa população passa a achar tanto o governo como a política irrelevantes. Quando a política e o governo passam a ser irrelevantes, acontece o surgimento de salvadores da pátria, de propostas populistas, de pessoas que usam símbolos, como nós estamos vendo ocorrer no mundo. E isso é muito grave. Não é pura e simplesmente uma questão de diálogo. É fundamentalmente uma questão democrática. E a democracia, nesses casos, ela é muito mais ampla. O que que eu acredito para o Brasil? Eu acredito que no Brasil nós temos um encontro marcado com a democracia em 2018. Esse encontro marcado com a democracia em 2018 é inexorável. Qual é a possibilidade? A possibilidade é ele ser transferido. A possibilidade é haver modificações do jogo quando ele está sendo jogado, das regras do jogo. Isso não é nada democrático. Fazer toda a nossa discussão sem considerar
que a democracia, ela é fundamental para que nós nos reencontremos, ela é fundamental para que a gente construa uma nova legitimidade e que essa legitimidade que nós vamos construir e que está baseada em 2018, ela só pode levar a um caminho. É o único jeito de nós recuperarmos as condições de crescer, desenvolver e sair da crise. Esta é a única condição. Não há. O Brasil é chegado a um pacto por cima. Nós fizemos um pacto por cima do segundo império para a república. Nós fizemos um pacto por cima na transição da democracia, da ditadura para a democracia. Os pactos por cima, eles esgotaram. Diálogo por cima está esgotado. Esgotado. Por quê? Olha um exemplo. No meu impeachment, houve um deputado que votou a favor de um torturador, da ditadura militar e da tortura. Por que que isso ocorreu? Porque no pacto que nós fizemos de transição da ditadura para a democracia, nós anistiamos o torturador. Tortura no mundo, em qualquer lugar do mundo, é crime imprescritível. Tem uma hora que esquecem isso, porque a tortura do Estado é a mais grave de todas. Então, quando é possível que num Senado um representante público fale a favor da tortura e da ditadura, só é possível porque, ao contrário do que ocorreu na Argentina, no Uruguai e no Chile, nós não julgamos os torturadores. Quando isso acontece, é um pacto por cima. Quando eu estou dizendo que não basta o diálogo, eu estou dizendo que há que ter um pacto por baixo, que mobilize a participação popular, que mobilize a sociedade civil, que não seja só entre os segmentos políticos, que não seja só conversando entre aqueles que sempre conversam, mas que haja uma participação da população na decisão. Não é possível no Brasil a gente acreditar que o nível de preconceito, de violência, de ódio, de intolerância, que foi nesse processo, de uma forma ou de outra, não interessa por culpa de quem, porque ficar procurando o culpado só aumenta a instabilidade e o mal-estar. Nós precisamos de eleições diretas. Não é possível achar que no Brasil nós chegaremos a retomar as condições de desenvolvimento sem eleições diretas. E aí eu concluo dizendo que a democracia é o lado certo da história. Agora sim. Boa tarde a todos. Estou muito honrada de sentar aqui, de dar as boas-vindas à presidente Rousseff por seu comparecimento aqui. Gostaria também de cumprimentar os alunos, meus alunos, nossos alunos da Harvard e do MIT em organizar este evento e a convidar a presidente aqui para falar pelo convite de facilitar essa conversa com o presidente. E gostaria de realmente agradecer Vossa Excelência por sua presença aqui e por suas palavras, pela vigorosa defesa do seu governo e pelas suas propostas para as políticas e os desafios que o país enfrenta hoje em dia. Claro que o Brasil enfrenta vários desafios. E também pela visão política, ao final, que a Vossa Excelência planteou. Gostaria de voltar a isso.
Agora, gostaria de começar de uma maneira um pouco mais abrangente. Gostaria de reenfatizar que os alunos teve essa ideia de convidar pessoas de todas as perspectivas para promover esse diálogo, porque eles têm a ideia que o Brasil está bem polarizado hoje em dia e eles estão olhando para o futuro. E eu vejo que é uma visão linda que gostaria de respaldar. Agora, minha primeira pergunta é de engajar Vossa Excelência num diagnóstico. Por um lado, como Vossa Excelência falou, tem uma crise política brasileira e o impeachment, obviamente, foi algo que dividiu o Brasil. Mas minha pergunta é se podemos olhar essa polarização e ver que profundo na sociedade que é. Ou dizer, é o caso que a classe política que está dividido ou é a sociedade? Algumas pessoas dizem que o Brasil está tão polarizado do que os Estados Unidos, a Europa Ocidental, não é apenas o Brasil que é polarizado hoje em dia. Meu país está polarizado hoje em dia. Por outro lado, outras pessoas dizem que os brasileiros não são de esquerda ou de direita, mas são de centro, que procuram soluções para os desafios que eles enfrentam na vida cotidiana. Me pergunta é, a polarização é da elite, da classe política ou é da sociedade? Entendemos primeiro o que é a polarização no Brasil. Olha, eu não acredito que o povo brasileiro seja de esquerda, de direita, de centro, de... O povo brasileiro quer ter as suas oportunidades de crescimento, quer ter, como qualquer povo. Eu não acho que há uma, vamos dizer, ideologização do povo brasileiro. Não acredito nisso. Acho que isso é uma falsa questão. Nem tampouco acredito que a questão da divisão no Brasil seja uma questão profundamente histórica. Eu acho que ela é episódica, muito episódica. Acho que quando há um processo de impeachment sem crime de responsabilidade, você cria um paradigma de ruptura geral. Você vê isso quando começa a explodir contradições entre o legislativo e o judiciário, uma briga pessoal entre o representante do Ministério Público e um dos integrantes do Supremo Tribunal Federal. Então, você tem um processo hoje no Brasil de mal-estar político muito grande. Eu não acredito que a gente possa ter uma visão de diálogo como sendo uma dificuldade entre dois ou três ou quatro ou cinco grupos de conversarem um com o outro. O que eu acho é que tem, num processo político tão radicalizado quanto o do Brasil, que tem a necessidade de ter uma fonte de legitimação. Essa fonte de legitimação só tem uma fonte de legitimação na democracia. Por isso que eu falo que a questão é democrática. Por isso que eu falo que a questão democrática, ela perpassa todas as outras. Só tem uma fonte. É o povo. É o povo brasileiro que vai ser capaz de construir as bases para um efetivo diálogo. O diálogo não nasce da vontade de um grupo ou de outro. O diálogo nasce, primeiro, pela absoluta legitimidade que esse modelo, que esse regime que nós conhecemos, que é o democrático, mas nós sabemos, cheio de erro, mas é o melhor possível, sem esta relação com a soberania popular, nós não teremos um diálogo político consistente. Isso não faz parte das boas intenções de liderança, de quaisquer liderança. Não é porque as pessoas são mal intencionadas que elas não conversam. É que tem barreiras imensas. Então, como é que você supera essas barreiras imensas? Pela força que emana de uma eleição. Quando eu digo que nós podemos nos reencontrar
tem um encontro marcado com a democracia, e esse encontro vai permitir que nós nos reencontremos. O que eu quero dizer não é que a partir daí está tudo bem, não. A partir daí nós temos de ser capazes de sentar, dialogar uns com os outros, de entender que não tem condição de ser só de um lado ou só de outro, que você tem de compor, e quando você compõe, você aceita sugestões, você aceita posições, você aceita diferenças de você. Você não pode querer impor o seu programa, que você tem de fazer uma composição. Aliás, eu acho importante mostrar uma coisa. Não é só eleição direta, viu? Tem de ter reforma política no Brasil, porque senão é ingovernável. Para você ter uma ideia, só concluindo isso, se você olhar o problema dos partidos, eu precisei de 20 partidos para aprovar uma legislação que mudava por 2/3. Eu precisei de 20 partidos. Isso vai ser cada vez mais ampliado. É inviável, não há 20 propostas para o Brasil. A existência e a fragmentação de partidos é péssima. Péssima. E o Brasil sempre, até há pouco, nós vivíamos com a necessidade do centro democrático. Criou-se um centro democrático pós a Constituição de 88. Esse centro democrático, sinto informar aos senhores, foi hegemonizado pela direita corrupta no Brasil. É isso que aconteceu. O senhor Eduardo Cunha passou a ser o representante do Centro Democrático. Eu fiz uma colisão com o Centro Democrático. Essa colisão dava sustentação ao governo do Fernando Henrique, o governo do Lula, e era para dar ao meu governo. Só que tem que o Centro Democrático, fundamental, o Centro Democrático do Ulisses Guimarães, do velho PMDB, foi hegemonizado pela direita mais radical do Brasil. É isso que aconteceu. Ou nós entendemos que foi isso, ou o próximo presidente, né, ele vai ter imensas dificuldades de governar. Imensas dificuldades. Ele não conseguirá governar. Por isso, necessidade de uma reforma política profunda. Sem essa reforma política profunda, o centro não vai governar. O centro não. O país não vai ter governabilidade, porque nunca foi o centro que se elegeu no Brasil, até hoje. E pretendi perguntar precisamente sobre isso. Eu concordo com a diagnóstico que o diálogo é apenas o início, porque você pode dialogar e depois tem vários interesses em jogo que não concordam. Então, e também gostaria de agradecer sua defesa vigorosa da democracia, que claro que todos nós estamos de apoio. Ontem, o professor Larry Summers perguntou ao menino Fraga qual foi a reforma mais urgente para o país, e ele respondeu a reforma política. E agora, Vossa Excelência falou também da reforma política. Ontem houve uma mesa debatindo lista fechada, cláusula barreira, um sistema misto, como na Alemanha, financiamento de campanhas, muitas propostas. Todas eram as regras do jogo formais. E eu penso que qualquer sistema político tem instituições formais que podem criar incentivos para a governança, mas também que tem essas instituições informais, e esse presidencialismo de coalizão foi um. E é certo que, como cientista político, eu diria que acabou de funcionar durante seu governo. Então, qual seria, brevemente, suas propostas para... Não, porque gostaria de dar espaço para outras perguntas, por favor. Qual seria... Quais são os pensamentos sobre sistema presidencialista com presidencialismo de coalizão e as reformas políticas necessárias para criar ou para não diminuir a contabilidade e representatividade do sistema, mas ao mesmo tempo que pode facilitar a governança?
Outro dia eu falei para um entrevistador sueco o seguinte: ele fazia perguntas complexas e me pedia respostas simples. Isso aí é uma contradição insolúvel. Né? É característico muito dos jornalistas. Eles me desculpem. Mas eu acredito o seguinte, sabe? Eu acho que o Brasil tem de entender a história do Brasil. Eu acho que o Brasil tem algumas características que tornam o sistema presidencialista extremamente importante. É claro que a representação federativa no Brasil, ela sempre foi mais conservadora que a representação majoritária. Por quê? Porque os filtros que tem numa eleição proporcional, os filtros oligárquicos, econômicos, midiáticos, são muito maiores do que tem numa eleição presidencial. Então, sempre você tem um plano federal um pouco mais avançado que os planos estaduais. Então, eu tenho no Brasil muito medo do parlamentarismo. Acho que o parlamentarismo no Brasil ainda nós não temos a história para sustentar essa opção. Bom, mas eu acredito que nós temos de fazer reforma política. É impossível ter 52 partidos. Ninguém vai acreditar que tem 52 projetos para o Brasil. Não tem. Não tem 52 projetos. E aí? Por que que há essa fragmentação partidária? Eu concordo com Montesquieu. Não são as pessoas que têm de ser virtuosas. São as instituições. E nós temos um sistema político absurdo. Com cláusula de barreira ilimitada. Não tem cláusula de barreira. Por quê? Foi derrubado pelo Supremo. Não tendo cláusula de barreira e tendo duas grandes e importantes instituições, que é o fundo partidário e a outra é o tempo de televisão, porque o tempo de televisão rompe com o controle da mídia oligárquica no Brasil. Então, o que acontece? Acontece que, não tendo cláusula de barreira, a proliferação de partidos é absolutamente logarítmica. Todo mundo quer ter um partido para ter acesso ao fundo partidário e ao tempo de televisão. Então, o sistema cria as condições para que haja fisiologismo, propostas de corrupção e assim vai por diante. Então, tem de mudar o sistema. É fundamental que mude o sistema. Acho que financiamento público de campanha no Brasil se pode até mudar depois, mas agora seria extremamente pedagógico e educativo para todos nós. Acho que isso é pré-condição. E acredito que nós temos de enfatizar muito a questão da democracia. Por quê? Porque o Brasil sempre melhorou quando a democracia estava vigindo plenamente. Você pode discordar de governos eleitos democraticamente, mas todos eles agregaram a sua contribuição. De uma forma ou de outra, agregaram. Desde a época que começa lá com a eleição do Collor, no pós-democrata, no pós-ditadura que eu estou falando, né? Tancredo, etc, etc, e depois Collor, Fernando Henrique, cada um deu lá a sua contribuição. Você pode discordar de alguma coisa, você pode discordar de outra, mas eram governos legítimos, eleitos pelo povo brasileiro. O que eu não acho correto é a gente achar que a solução do Brasil está num pretenso e abstrato diálogo. Quem falar isso está fazendo uma falsidade com as pessoas que estão escutando. Por quê? Porque a democracia é o único processo que permite o confronto, a discussão, o encontro, o consenso, a divergência. É ela o único sistema que permite isso. E aí eu quero dizer uma coisa que me preocupa muito. Me preocupa muito que mudem as regras do jogo democrático. Eu vou dar nome aos bois. Me preocupa que prendam o Lula. Me preocupam que tirem o Lula da parada. E sabe por quê? Todo mundo aqui pode rir. Sabe por quê? Vou avisar por quê que é. Porque, infelizmente, para as oposições, ele tem, nas pesquisas, 38%. Com tudo que fizeram com ele. Não acho
que o Lula tem de ganhar ou perder. Eu acho que ele tem de concorrer. Se perder, é da regra do jogo. Ninguém se desmoraliza por perder uma eleição. Só quem tem um padrão de cabeça extremamente autoritário, né, começa a falar em impeachment até antes da eleição. Eu estou me referindo a coisas que aconteceram, e vocês sabem quais são. Mas, vocês sabem quais são. Não se fala, isso é um absurdo. Uma das pré-condições da democracia é respeitar o resultado. Não dá para querer melar a regra do jogo depois que ele ocorreu. O que eu acho que é gravíssimo é você no Brasil, por conta disso, por causa que isso é uma possibilidade concreta, desculpe-me aqui as pessoas que riram, mas é uma possibilidade concreta, meus caros, deixa ele concorrer para ver se ele não ganha. Então, é isso que todo mundo sabe. Aqui não tem ninguém que não saiba disso. Então, o que que acontece? Acontece o seguinte, vamos inventar todos os possíveis cenários alternativos e tirá-lo da parada. É essa a questão. Eu acho o seguinte, perder, todas as pessoas que concorrem têm de saber fazer. Ninguém, só autoritário que não sabe perder. Bom, mais uma pergunta. Falando das eleições de 2018, durante vários meses ontem, muitos das palestrantes falaram do pacto entre Estado, sociedade, da participação da sociedade civil, que todos acham que é importante. Mas me ocorreu que ninguém está falando nessa mesa de partidos políticos. Para mim, não posso imaginar uma democracia sem partidos políticos. E durante esses últimos 20 anos, o PT é um partido que foi importante para o país, traz a inclusão social para o país, mesmo que o PSDB traz estabilidade econômica. E esses dois partidos têm sido os âncoras do sistema de partidos. Agora, hoje em dia, é um fato que o PT tem perdido partidárias, muitos prefeitos mudaram de país ou foram derrotados. O PT não é tão forte hoje do que estava por revelações de corrupção. Mas me pergunta é o que tem, qual futuro que a gente vê para o partido? O que tem que fazer esse partido para recuperar a confiança do povo brasileiro? Olha, eu acredito que o PT cometeu erros, isso é inequívoco. É achar que alguém, pessoas, partidos, ou quem quer que seja, não cometa erro, e achar que nós somos, acho, marcianos. Cometeu erros. E esses erros têm de ser, vão ser purgados. A população vai questionar, a população vai querer isso e mais aquilo. E esse processo é um processo importantíssimo. É um processo importantíssimo para a democracia no Brasil, para os partidos políticos. Eu quero dizer claramente aqui, não acredito, em hipótese alguma, quando temos 200 milhões de brasileiros, que não haja política no sentido grego da palavra. Ou seja, política é aquilo que nós fazemos pensando no interesse geral e não no nosso individual. No nosso individual, para os gregos, isso era economia, não era política. Então, política, nesse sentido, é fundamental. Quando você não tem partidos políticos, ou você acredita em soluções mágicas, acontece isso que nós estamos vendo no mundo, o surgimento dos salvadores da pátria, daqueles que criam um inimigo, que pode ser os mexicanos, pode ser os imigrantes, pode ser várias coisas esses inimigos. Então, para nós todos, é fundamental que haja partidos com projetos. Porque como é que você vai discutir e fazer diálogo? Diálogo você vai. Você vai. Não, eu acho ótimo. Pode perguntar. Eu acho ótimo. O diálogo. Eu acho que nós só podemos ter diálogo com quem tem projeto. Discutir.
O nada não existe, você tem de ter diálogo com um projeto. Por isso que eu disse, um partido, não é possível ter 56 projetos para o Brasil. Agora, imagina, tem 100 milhões. Não é viável. Os partidos políticos, o que eles fazem? Eles fazem a primeira organização de propostas. Agora, eles não acabam, não encerram as coisas nos partidos políticos. No Brasil, quem define, quem achar que partido político é algo que a gente não pode aceitar, está cometendo um equívoco imenso, está deixando espaço para a fisiologia imperar. Ao contrário, todos os brasileiros e brasileiras têm que estar compromissados em ampliar todas as situações de democracia. E não se ampliará situações de democracia no Brasil sem partidos políticos. Nós não podemos acreditar em salvadores da pátria. Nós não podemos acreditar que você pode substituir os discursos políticos por quaisquer símbolos. Não se ou nós discutimos a saída concreta para o nosso país, eu acho que é assim, o outro acha que é assado, vamos ver como é que fica. Ou não tem solução. Não há diálogo sem partido político na política. Não há. Não acho que aqui Harvard está patrocinando uma situação dessas. Não existe diálogo. Como é que você dialoga com 200 milhões de habitantes? Se você não tem instrumentais de representatividade? Eu não entendo como é que é possível supor, sem o jogo democrático, a construção de representatividades que, de fato, a população se considere representada, que a população não se ache desvirtuada. Acho que os partidos todos no Brasil cometeram erros graves, todos. Não é possível achar aqui que só alguns, é todos. Agora, também não é possível assim criminalizar a política e os partidos políticos. Leva a direita mais atrasada que tem, do meu ponto de vista. A mais atrasada. E agora, queremos abrir o diálogo para a audiência. E eles plantearam algumas perguntas e nós temos que eleger. Pode pegar, eu começo lá de cima. Ok. Falamos? Ok. Então. Não, eu nunca me recusei a responder nada. Nunca. Fazemos num jeito democrático. O mais votado é o primeiro. Essa pergunta é de Henrique. Com licença, eu vou ter de ler, né? Falamos muito sobre aprender com os erros. Na sua opinião, quais são os erros a senhora cometeu, o que aprendeu com elas? Sabe que a coisa mais difícil é quando você percebe muitos erros depois. Né? Eu percebi vários erros depois. Um erro gravíssimo que eu cometi, e que tem um componente importante na crise fiscal, foi as desonerações que eu fiz. O meu governo, né? Não foi eu diretamente, mas as desonerações que o meu governo fez tentando medidas para não deixar a crise chegar da forma mais virulenta até nós. E aí nós fizemos essas desonerações, tanto das contribuições previdenciárias como de contribuições impositivas, várias, de vários impostos. O que aconteceu? Ao contrário do que a gente esperava, o que a gente esperava? A gente esperava que houvesse aumento da capacidade nessas indústrias, aumento do emprego nessas indústrias. Mas o que se verificou não foi isso, infelizmente. E aí é uma coisa importante que eu diga, porque outras políticas podem ser feitas baseado nisso. O que houve foi um aumento da margem de lucro dessas empresas. Elas absorveram a margem de lucro, e isso não resultou em investimentos e ampliação de capacidade, de demanda e de emprego. Então, esse foi um erro grave que eu cometi. Por que ele é grave? Porque eu fragilizei no momento que podia. A gente não sabia naquele momento que a crise chegaria com aquele impacto, mas você tem de prever de alguma forma. Nós fragilizamos as receitas públicas ao aceitar isso. E mais, é importante que eu fale para vocês, nós mandamos o projeto com umas
Eu não lembro assim precisamente quantos setores eram da desoneração. E ele voltou do Congresso, com uma quantidade expressiva que foram 56 setores. Esse processo é um processo que é muito importante, porque mostra a dificuldade de governabilidade no Brasil. Não é possível que alguém mande com 5, 6, 7 setores e volte com 56. É algo extremamente complicado. E aí é importante que se diga que, a partir do meu governo, a questão do veto presidencial passou a ser extremamente questionada. E eles derrubaram alguns vetos, não derrubaram muitos, mas derrubaram alguns vetos meus. Então, eu cometi esse erro. Outro erro político, se vocês quiserem, foi não perceber com a dimensão necessária que nós vivíamos no fim daquele tipo de coalizão presidencial. Eu acho que nenhum país como o Brasil é governado sem coalizão. Primeira coisa. Né? Quem achar que é possível governar um país diverso, como o Brasil, cheio de características diferentes, só com um partido, tá pensando errado o país. A coalizão, eu não estou questionando a coalizão. O que eu estou questionando também, como um erro, pode até ter sido um erro que nós vimos pouco, mas estava em curso aquilo que eu comecei a contar aqui. Quando a transição da ditadura para a democracia, o Brasil, para ter governabilidade, precisava do centro democrático. Esse centro democrático foi muito importante no Brasil. Ele deu governabilidade, ele deu estabilidade. Esse centro democrático era integrado pelo antigo MDB. Ele começa com o antigo MDB e ele é muito importante porque, se você for ver, todos os governos, né, o do Fernando Henrique, o Lula e o meu, nós sempre fizemos a articulação com o centro democrático. Ora, a não percepção que o centro democrático, aí, vocês me desculpem, mas até nós intuímos, mas não conseguimos realizar integralmente. O centro democrático do Brasil foi hegemonizado pela direita. O MDB velho de guerra foi hegemonizado pelo senhor Eduardo Cunha. E o Eduardo Cunha, ele não é grave porque ele é corrupto. Ele é grave porque ele é uma pessoa conservadora em termos econômicos, uma pessoa conservadora em termos de civilização e uma pessoa extremamente preconceituosa. E ele hegemonizou o centro. Um centro que é hegemonizado pela direita deixa a coalizão numa situação muito difícil. E foi isso que aconteceu no meu governo. Daí porque é muito importante discutir essa questão que no Brasil ninguém é de centro, aliás, ninguém é de esquerda, de direita, e tem gente de esquerda sim, tem gente de direita sim. Só que a maioria do povo não é isso. Agora, tem gente de esquerda e tem gente de direita, e precisa do centro. Precisa do centro. Presidente, estamos chegando ao fim da hora. Só... Próxima pergunta. Okay. Yes or no? Eu quero responder uma de corrupção. Estou aqui para responder uma de corrupção. Mas apenas você pode responder sim ou não. Ah, não, responda isso, senhor. A senhora pode responder. Tem dois, três minutos. Se não quiser, eu tenho outra pergunta para os alunos. A senhora responde. A gente tem dois minutos. A senhora pode responder essa aqui, então. Qual? As atitudes do senhor Sérgio Moro foram dentro da lei, na sua opinião? Nem todas. Ah, não, sim, a senhora responde. Mas eu não respondo assim, é muito primário. Não, vocês me desculpem, mas querer que eu responda sim ou não para a pergunta da atitude do juiz Sérgio Moro, vocês estão doidos, né? Então, última pergunta. Então, tem limite, ô gente, pera lá. Tem limite para a ingenuidade, né? Tem limite. Okay. Como? Por favor. Por favor. Por favor. Como?
Como falou o senador Suplicy, a presidente não está aqui todos os dias. Ou seja, Deus e sua época na época da corrupção, eu vou responder em 2 minutos. Viu? Mas, a última coisa que quis, antes de fechar essa sessão, é que temos muitos alunos aqui que... Eu podia responder? Eu quero responder essa aqui, ó. Deixe que elas responder. Eu acho que no Brasil nós temos uma coisa assim muito clara. O Brasil é um país que houve durante, e não começou ontem, viu? Sinto muito para vocês, não começou ontem. Da onde eu estava, eu sei que não começou ontem. O Brasil foi um país que tinha muito essa questão da corrupção entranhado no setor público. Muito. Essa questão do setor público entranhado, num determinado período, era tido e havido, ali pelos anos 80, 90, como sendo as chamadas grandes empreiteiras, qualquer obra pública no Brasil, etc. O que aconteceu com a Lava Jato foi o seguinte: a partir de um determinado momento, houve uma utilização absolutamente escrachada da Lava Jato para mudar a eleição. Hoje eu estava me lembrando de uma capa da revista Veja, que estava lá escrito assim. Isso na véspera da minha eleição. Porque não foi, não era uma capa utilizada 2 anos antes da minha eleição, não. Só surgia na véspera. E no domingo anterior saiu assim. A capa estava dividida no meio. De um lado estava o Lula e do outro lado estava eu. E embaixo, assim, eles sabiam. Veja você, eles sabiam. Sem prova, sem nada, com uma acusação de um corruptor, que depois sumiu. Aí desaparece, você não sabe o quê. Então, eu acho o seguinte, eu acho que se alguém cometeu equívoco, pague por ele. Nem empresa, nem partido pode ser acusado de corrupção. O que pode ser acusado de corrupção são militantes e empresários. Você não pode nem destruir um partido, nem destruir uma empresa. O processo pelo qual usam o instrumento político da corrupção no Brasil é velho. Fizeram isso com quem? Getúlio Dornelles Vargas, que quando sentiu que a situação ia chegar até ele, se suicidou. Nós temos de lembrar disso. Com Juscelino Kubitschek, com João Goulart. Sempre fizeram isso. O problema é o seguinte: se a pessoa cometeu atos de corrupção, ela pague por eles. Pague por eles. Agora, o partido em si não pode ser corrupto. Como você não pode pegar, não me consta que as imens que têm processos de corrupção foram colocadas em praça pública e expostas a... Ao repúdio público e completamente criminalizadas por ninguém quando praticou atos de corrupção. E não foi só as Siemens, nós podemos elencar aqui em muitas empresas. Agora, por que fazer isso com a Petrobras? Por que fazer isso com as construtoras brasileiras? Não morro de amor por nenhum deles. Agora, não é possível destruir a engenharia nacional. Isso não é possível. Prenda todos eles, mas não deixa, não impeça acordo de leniência, não acabe com as empresas. Partidos tentaram liquidar o PT. Agora surgem acusações de corrupção generalizadas. A partir do momento em que surgiu acusações de corrupção generalizadas, o que falaram? Vazamento é crime. Vazamento é crime. Não pode, vamos anular. Por que falaram isso? Porque atingiu outros que não o PT. Então, eu acho o seguinte, não tem discussão. Cometeu erro, vai lá e paga. Agora, o que não dá, eu vou contar uma história para vocês para terminar. Eu tive uma pessoa que coordenou minha campanha, chama ainda, né?
atualmente. Atualmente ele é prefeito, chama Edinho Silva. E tive um chefe de gabinete, muito amigo meu, assim, não frequento a casa dele, mas tenho amizade pessoal por ele, chamado Giles. Esses dois foram acusados durante um ano, de que teriam ido no escritório de um dos delatores premiados, empresários, e dito o seguinte: ou você contribui para a campanha, né, ou você não vai ter nenhum outro contrato na vida. Bom, obviamente as pessoas, quando são acusadas disso, a família acha ruim, né, os amigos, a pessoa se sente mal. Aí, o que que acontece? Ele foi perante o juiz. Perante o juiz, ele disse: olha, eles fizeram essa proposta e eu depositei tal dia, eu depositei na conta do partido e teve até um cheque nominal. Tal dia, assim, assim. A partir daí, tinha os dados para o contador fazer uma investigação. E o contador fez a investigação. E aí, o que que nós descobrimos? Nós descobrimos que o depósito era na conta do PMDB e que o nome que estava no cheque era do Michel Temer. Aí levamos na justiça. Está aqui. E o juiz disse: registre em ata ou qualquer coisa assim. Aí registramos em ata e entramos pedindo para o acusador comparecer perante o juiz para explicar o que ele tinha falado. Ele chegou e disse: me equivoquei, não é propina, como não é propina? Você disse que era propina. Como você se equivocou, que você vem dizendo isso há um ano? E fica o dito pelo não dito, não é nada disso, eu me equivoquei. Vocês desculpem porque o erro é passível de acontecer. Bom, nós pedimos para cancelar a delação premiada dele e foi arquivado. Nós pedimos para que investigasse porque ele tinha feito isso, foi arquivado. Então, eu estou dizendo para vocês o seguinte: não é possível lawfare. O que que é lawfare? É utilização da lei como forma de luta política. Por que que não é possível? E nós temos, quando eu digo, nós temos de enfrentar todo, eu respondo qualquer coisa que quiserem, temos de enfrentar todas as acusações. Todas as acusações. Quem não enfrenta as acusações é porque ou fica receoso, ou tem algum medo, ou tem alguma culpa. Ou medo ou culpa. Eu quero dizer para vocês, eu não tenho medo e nem culpa. Eu respondo qualquer uma. Gostaríamos de agradecer ao presidente Dilma por seu comparecimento aqui. Estamos muito honrados por sua presença. Muito, muito obrigada por sua participação neste evento.